versátil para transmitir o esporte mais radical do planeta. Vem aí, o locutor Sidney Almeida. Sidney Almeida. Sidney Almeida. Almeida. Hashtag Zica na Botina. Hashtag Zica na Botina. Com a assessoria e direção SA Produções. Ele chegou e está pronto para entrar na arena. E está pronto para entrar na arena. Com Cielsec, Bolivinha Autopeças, Muros Fortes, Arena 49, Alambrados Atibaia e Chapéus pra Lana, Chapéu de Respeito, apresenta, de Bragança Paulista, São Paulo, Sidney Almeida, temporada 2018. Alô, Buriti, boa noite pra vocês aí. Pessoal mais animado aqui, tudo bem com vocês? Pessoal das arquibancadas, pessoal do fundo, como é que tá aí, tudo bem? Boa noite pra vocês, galera. Pessoal lá em cima, nas arquibancadas, tudo bem aí? Ô, Michel, como é que você tá, Michel? Hoje não tá muito frio não, né? Legal, gente. É um prazer a gente chegar hoje nessa casa linda, Tuiuti, pelo segundo ano. A gente pisando nesse solo abençoado e com certeza abençoado por Deus e por Nossa Senhora. Em nome da Companhia Novo Império, do nosso grande amigo Lica de Araújo. Em nome da Companhia de Rodeio PM, do meu amigo Bruno Moreira. Estamos chegando para a noite de hoje. A segunda noite de festa aqui em Tuiuti. Uma noite da família, uma noite no onde nós estamos com muito carinho chegando para vocês. As crianças, a você meu amigo, a você minha amiga, que já tem deixando o aconchego da sua casa e vindo para a festa aqui de Tuiuti. Obrigado, um beijo no coração de cada um de vocês. Estamos chegando sim para essa noite linda demais. Sidney Almeida. Para a gente começar sem muita enrolação, eu quero convidar na arena o nosso assessor, ele que viaja por todo o Brasil junto com a gente, com a Companhia do Império, meu amigo Índio. Vem pra cá, Índio! Convidar também ele, que além de autoridade máxima do rodeio de Tuiuti, ele também é diretor da Companhia Novo Império, respeitado no mundo do rodeio, respeitado no rodeio brasileiro. Eu convido ele, Telmo Marques. Pista, ele, presidente do pé quente da festa de Tuiuti do ano 2018, representando a Companhia PM, eu convido na pista, Bruno Moreira. Presidente do pé quente, chegou na hora bendita. É uma salva de palmas, um menino, mas que já tem uma alma de gigante, uma alma de presidente. Com certeza do pé quente, Bruno. Parabéns! Convido na pista, fiscal de frente, o Totinha. Vem pra cá, Totinha. Uma salva de palmas a ele também. Convidar no centro da pista também ele, grande comunicador do rodeio, hoje representando a família Novo Império, de Vargem Grande Paulista, meu amigo Anderson Prado. Boa
artista, ele, proprietário das estruturas da Companhia Novo Império. O garoto que vem levando sua estrutura para todo o Brasil. Com profissionalismo, com qualidade. Eu convido na pista, Lica de Araújo. Vem pra cá, Lica! Convidar agora sim o meu companheiro de comunicação, ele que vem representando muito bem o cenário do rodeio brasileiro. Eu convido na pista o meu companheiro Johnny Salles, ele que vem dividir o microfone junto comigo. Uma salva de palmas a ele. Boa noite, senhoras e senhores, boa noite, meu parceiro Sidney Almeida, boa noite, meu parceiro Bruno e a toda a comissão organizadora. A partir deste exato momento, Tuiuti confere o que há de melhor no cenário nacional de montarias em touro. A partir de agora, desejo a todos vocês, amantes do rodeio, sejam todos muito bem-vindos ao nosso primeiro encontro de cowboys do ano de 2018. A partir deste exato momento, vocês irão comigo conhecer os nossos profissionais de arena! E nesse momento, convido a dupla de porteiros oficiais desse evento, convido ele de Morungaba, São Paulo, no trinco, meu brother alemão, e na cordinha de amparo vermelho. Bem, senhoras e senhores, convido a partir de agora as boiadas confirmadas e uma das melhores proprietárias do Brasil, Cia Novo Império, com o melhor do rodeio brasileiro. E a partir de agora, convido os meus tropeiros. Convido representando Lindóia, São Paulo, Cia 5 Estrelas, do meu parceiro goiano. Convido Cia SR de Itapira, São Paulo, do meu brother Cassão. E já presente dentro da arena, Cia BM de Tuiuti, representando Bruno Moreira, o presidente oficial do evento. Bem, senhoras e senhores, fazendo um resumo breve sobre a noite de quinta-feira, noite da disputa do primeiro round de montarias em touro. Ontem tivemos mais de 31 montarias, apenas 4 paradas, curral totalmente diferenciado, tirando o pé do chão com força. Apenas 4 competidores seguem na liderança desse evento. A maior nota do rodeio foi de 82 pontos. E a partir desse exato momento, convido eles, o Green Team Time Casca Grossa do Brasil, os melhores salva-vidas da atualidade. Convido nesse instante os nossos anjos da arena. Convido ele, representando o Amparo São Paulo, vestindo a grife gringa Western Jeans pelo Brasil. Convido ele, Everton Delfim. Convido outro grande salva-vida, prata da casa, representando o Tuiuti São Paulo, meu brother Bruno. Destaque no curso do Maurinho Bufacher no ano de 2016 em Mombuca, São Paulo, um dos grandes salva-vidas de Morungaba, São Paulo. Convido meu brother Cocão. E a partir de agora, convido ele, patrocinado pela El Toro, um dos grandes destaques do curso do Maurinho do ano de 2015 em M Asfalto, melhor green team do Brasil, considerado um dos melhores bullfighter freestyle do Brasil. Convido ele de Itatiba, São Paulo, meu brother Sumimbo. Salve o Amigo, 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 Amigo,
noite, quero convidar um dos melhores laçadores do Brasil. Hoje, na profissão de laçador salva-vida, convido ele, de Amparo, São Paulo, meu brother, Humberto Júnior. E nesse instante, quero convidar os grandes gladiadores da era moderna, os meninos que transformam o medo em agressão, adrenalina em pura emoção. Chegou a hora de nós conhecermos e formarmos o time da grande disputa da segunda noite. Convido também um dos grandes veterinários de Pedreira, responsável pelo 100% de bons tratos aos animais de rodeio, pois eles merecem cuidados especiais. Chamo ele, meu compadre Pingo de Pedreira. Bem, senhoras e senhores, a partir de agora, vamos formar o time da grande disputa do segundo round de Montanhas em Touro. A partir de agora, eu chamo eles os verdadeiros heróis da era moderna. Ouvindo ele, de São José dos Campos, Matheus Rodrigues Neves. Ouvindo, representando Itatiba, São Paulo, Kleber de Davi Severino. Ouvindo ele, que vai estar pelo Campeonato Brasileiro de Montarias em Touro do Rio Grande do Sul, procedente de Terra Boa, Paraná, José Pereira Nascimento. Ouvindo, da vizinha cidade de Conchal, São Paulo, Geilton Mauro do Santos. Também de Conchal, São Paulo, Anderson Tafarel Generoso. Ouvindo, da vizinha Valinho, São Paulo, Douglas Moraci. Recebam ele, de Vinhedo, São Paulo, Genivaldo Feitosa. Da vizinha Jundiaí, São Paulo, Davino Aparecido Lino. Convido da vizinha Morungaba, São Paulo, Carlos Eduardo Catucci Mota. Convido ele, representando Monte Sião, Minas Gerais, Rafael Fagner Silva. Convido, representando Santo Antônio de Posse, São Paulo, Valdis Clay Aparecido Silva. Também de Santo Antônio de Posse, Aguinaldo Batista. Outro grande representante de Santo Antônio de Posse, Roberto Teixeira. Convido da capital do rodeio, de Jaguariúna, São Paulo, Breno Soares Vasconcelos. Convido, com o mineiro representando Monte Sião, Minas Gerais, João Carlos Silva. Convido também, com o mineiro de Jacutinga, Minas Gerais, Jonathan Pedroso. De Jundiaí, São Paulo, Edson Carlos Santos. De Caraguatatuba, São Paulo, Jean Glauco Soares. De Guarulhos, terra abençoada, chamo ao centro da pista, Darlan Aparecido Cadim. Ouvindo ele, de São Miguel Paulista, São Paulo, Gleidson Feitosa. De Americana, São Paulo, patrocinado pela Rodeio Veste, Marroco Sertanejo, convido Isaac Gonçalves. De Santa Bárbara do Oeste, convido ele, Evandro Bocato. De Porto Feliz, São Paulo, recebam Guilherme Bertundo. De Salinas, Minas Gerais, Wilson Alves Martins. De Cacimba do Centro, recebam André Guedes. De Itupema, São Paulo, César Augusto Fula. De Porto Feliz, São Paulo, Luiz Odair Batista. De Sorocaba, São Paulo, João Serafim. Recebam, bom mineiro, aonde vai acontecer o grande evento realizado
organizado pelo meu compadre Chinho e também Lica de Araújo, de Bueno Brandão, São Paulo, Márcio Israel de Andoso, o famoso Chinho. Provindo de Tremembé, São Paulo, você não aparecido ainda. E pra fechar o time da segunda turma, de Morungaba, São Paulo, Bruno Antônio Luiz. Bem, senhoras e senhores, amantes do rodeio, estão perfilados dentro dessa arena os 31 competidores que vão para a noite de sexta-feira. E a partir de agora, vou fazer um resumo breve sobre as regras do rodeio, modalidade em touro em 8 segundos. Para vocês, amantes do rodeio, confiram comigo as regras do rodeio. Todos os nossos competidores são profissionais e atravessam o território nacional cortando a estrada e sabem de cor e salteado as regras do rodeio. Mas porém, para que o nosso esporte seja reconhecido, eu gostaria de passar para todos vocês, amantes do rodeio, um pouquinho das regras da modalidade em 8 segundos. Modalidade montaria sem touro. Senhoras e senhores, para o cowboy ser avaliado, ele deve permanecer nos longos e demorados 8 segundos. Lembrando ele que ele divide a mota com o touro, sendo atribuído 50% ao desempenho do animal e os outros 50% à performance do cowboy. Lembrando que o cowboy ele é avaliado em mais de 3 quesitos. São eles: exposição, dificuldade e também o quesito que eu mais gosto, estilo. Já o touro é avaliado em mais de 5 quesitos. São eles: altura do pulo, quando o touro articula levantando a frente; altura do coice, é o ato da envergadura, ou seja, coice do touro; intensidade, que é a pressão nos movimentos; dificuldade e o outro quesito que eu mais gosto, giro, é o ato de trocar de direção constante dos movimentos. Lembrando que a menor nota para vocês terem o rider, preste bem atenção, é 65 pontos. Abaixo de 65 pontos, vocês terão a difícil missão de ficar com uma nota ou ir para outro touro, mas a decisão tem que ser tomada dentro da arena. Lembrando que nós também temos a regra do croque. O que é o croque? Quando o nosso juiz de brete sinalizar com o relógio, mostrando que o competidor tem total domínio e o animal está alinhado dentro do brete e ele está causando demora para fazer a sua apresentação, automaticamente ele é penalizado com o tempo de 30 segundos. Caso esse tempo exceda os 30 segundos, automaticamente o competidor será cortado do evento. Então, senhoras e senhores, boa noite a todos vocês, senhores profissionais, um bom trabalho a cada um de vocês. E a partir de agora, passa a palavra para o grande Sidney Almeida. Beleza, meus amigos, estamos sim chegando na noite de sexta-feira e eu olho para cada um de vocês agora, cada competidor que deixou o aconchego da sua casa, da sua família e veio para a festa do peão. Não só os competidores, mas sim os senhores tropeiros, juízes, comissão organizadora, locutores, meu amigo Anderson Prado, Lica de Araújo, esses meninos que deixaram a família distante, longe do pai, longe da mãe. Eu quero que nesse momento agora, você que está com seu chapéu, você que está com o seu cigarro, você que está com o copo de bebida, retire e vamos falar com Deus. Quando eu quero falar com Deus, oh Pai Celestial, neste momento eu peço permissão para que nós possamos começar essa noite de sexta-feira com a sua bênção, meu Pai. Que você abençoe todos os profissionais que aqui estão nessa arena, abençoando os equipamentos, abençoe os animais, abençoe a cada profissional aqui que está representando a cidade de Tuiuti nesse momento.
abençoe a comissão organizadora, meu amigo Bruno Moreira, esse menino que com muito esforço e com muito carinho vem fazendo essa festa linda. Ao meu amigo Olica de Araújo, parabéns a você também, meu irmão. Thelmo Marques, que Deus te abençoe e tenha sabedoria para você conduzir essa noite de sexta-feira. Aos meus amigos comunicadores, que você, Pai Celestial, tenha voz para comandar a comunicação de mais um grande evento. Aos meus meninos salva-vidas, que te dê a sabedoria para enfrentar um touro bravo, um touro bravio, e defender sim o seu irmão que é um competidor. E peço também nesse momento, Mãe Aparecida, que abençoe a cada um que aqui está, a cada pai de família, a cada mãe de família, a cada criança que hoje é uma criança, mas no amanhã será futuro do nosso país. A você, Mãe Aparecida, obrigado pelo dia de hoje, pela oportunidade de nós estarmos juntos em mais uma grande festa do Pinho. Obrigado, obrigado a cada um de vocês, em nome da comissão organizadora. Mãe Aparecida, Aparecida do Norte, a nossa padroeira, passe nesse momento o seu manto azul cor de anil sobre esse pedaço de terra chamado Tuiuti. É a festa do Peão 2018. Parabéns. Quem tem fé em Deus e a nossa Mãe Aparecida, uma calorosa salva de palmas eu quero ouvir de você. Uma chance pra paz, tristeza. Parabéns a vida e a cada um de vocês, rapaziada, bom trabalho. Que Deus e Nossa Senhora abençoe. Senhores competidores, eu vou na garupa de cada um de vocês. Que Nossa Senhora também vá junto e que dê tudo certo. Senhores tropeiros, mais uma vez, parabéns pelos belos animais, pelos belos animais que vem representando e abrilhantando a nossa festa. Johnny Salles, vamos que vamos. Thelmo Marques, parabéns a você, meu irmão. Bruno, para você, temos que tirar o chapéu, meu irmão. Parabéns. Menino novo, que tem a responsabilidade hoje, organizando esse festão. Parabéns a você, Bruno. Que Deus e a Nossa Senhora abençoe você muito. Você merece. Os nossos companheiros, bom trabalho. A vocês todos, sim, todos os irmãos, bom trabalho, boa montaria. Vambora! Sidney Almeida. E portão da Chope Creme. Todo mundo ligado, vem ali. Aqui oportuna, vai embora, Jonathan. Vai cair, vai na roda ali. Boa, menino sensacional. Pode ser a primeira da noite lá. Segurou, pessoal dos camarotes aí, como é que tá? Vocês estão bem acomodados aí? Tudo certinho, beleza? Então tá bom, pessoal dos camarotes. Todo mundo ligado lá. Vai cair! Noite de sexta-feira, noite bonita demais, onde nós já queremos agradecer aqui ao pessoal do supermercado Marcelino, a todos os amigos da Companhia Novo Império, Olica, Thelmo de Araújo, Olica de Araújo, Thelmo Marques, também a lanchonete Rota 84, a Pique Supermercados, Silveira Pedro também junto com a gente, Pizzaria Moreira, o meu amigo ali, toda a equipe da Show de Creme, também o nosso muito obrigado, SBN Comunicação Visual, Atacante e Depósito de Bebidas também. Vai no 120, que no 12 é pouco. Os cowboys vão dominar o mundo todo. Da SR. Sidney Almeida. Ele assim, eu sou mais você. Vai embora, Rafael, abriu de novo. E é o marido, todo mundo pra ele. É o macaco da SR.
Sidney Almeida. A mesa level 2, balança depois, balança depois. Safadeza level 3, mas o corpo e o 2. Safadeza level 4. Bota a mão na cabeça e desce até embaixo, embaixo, embaixo. E desce até embaixo. É Rodrigo, vambora pelo sequência por ali. Vem mais um bom competidor, ele é Edson Carlos Santos. Sexta-feira, no primeiro encontro de cowboys de Tuiuti 2018. Alô, Bruno Moreira, essa é pra você também, meu irmão, tá tudo certo, já vem conduzindo ali. Vem ele, Edson Carlos dos Santos, no tira-queima. Tudo certo pra você, boa pica. Deixa eu rodar, neguinho. Chama ele pra dançar, neguinho. Merecia, meu companheiro Edson. Tudo certo, ele vem por ali. Vai embora, vem de ponta, meu peito. É o seu polícia ali. É todo mundo da SR, boa pica. Deixa levar, deixa levar. Bom, então vai embora, tu e o time vai com ele. Bora, menino, bate palma, incente. Vai ele por fora daí. Sidney Almeida. Aí eu dou valor, aí eu dou valor. A pegada é sertaneja, estilão do interior. É o estilão do interior, então, que a gente vem pra Tuiuti. Vambora, Rosinho, no Aparecido de Tremembé. É todo mundo pra ele, vai rodar. Deixa eu rodar, me chama pra dançar, meu Deus do céu. Jonas sai do céu, hein? Sidney alta dele, ou seja, na linguagem do rodeio, toma as pernas também, leva tudo embora. Infelizmente, o cowboy está posicionado na lateral do animal. Ali o animal está conseguindo vencer ele não está conseguindo posicionar em cima do touro. E o touro leva melhor, portanto, sem nota para ele, consiga ainda pelo sem nota. Sidney Almeida, essa é do jeitão que o Chinho mostra. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Vambora, segurou. Vem comigo que agora eu conheço o menino. Esse eu conheço, vem de Coelho Grandão. Ele vem de Minas Gerais, preste atenção na pegada desse menino. Nosso Israel, mais conhecido como Xi. Xi, só mais você, velho. Então vamos fazer bonito aqui em Tuiuti, meu irmão. Vambora ver, ele vem no calor ali da SR. É Marcio Israel de Coelho Grandão, Minas Gerais. É o tio conhecido no mundo do rodeio. Ele tem nefada no rodeio. Ele é conhecido no meio sertanejo no mundo do rodeio. Ele vem por ali, ele vem no calango. SR, a bolhada pra ele. Tudo certo, vambora, Marcio Israel. X vai preparando ali. Colete vermelho, abriu a porteira, vai embora, X. Ele vem no calango, pra menino. Falei que agarrou. Eu falei que levou o Marta X. O céu, X. Sidney Almeida. Vem no calafrio, é na RS, preste atenção. Tuiuti vai com você nesse momento, menino. Thelmo Marques, de olho em você, juiz. 30 segundos, é tudo ou nada? Tudo certo, vambora, Danielis abriu. É no calafrio, é da SR, boa, menino, vai lá. RR pra ele, vai com ele, Tuiuti foi. Olá, o menino, Tony Salles. É conduzindo, vambora, que eu sou mais você, Genivaldo Feitosa. É o primário da RS pra você, meu irmão. Ele vai ter que lançar, vambora. Tudo certo, então lançou, vai embora, Genivaldo. É o réu primário pra ele, bora. Nossa Senhora, Sidney Almeida. Também grande comentário, abriu a porteira. Vai embora, Daniano, Formino. Sensacional, faz da gigante da noite. Vai lá que eu sou mais você, deixa rodar, menino do céu. Sidney Almeida. Eu tô pra ele da RS, presta atenção. Abriu a porteira, minha última, faz bonito, volta nele. Volta nele, pelo picado, deixa rodar. Deixa rodar, foi tudo embora, Tony Salles. Sidney Almeida e amantes do rodeio. No quesito. Estamos chegando pra dar continuidade. É no dia de sexta-feira. Aqui o bicho vai pegar, Brutão. Pra
cima, boladeiro. Em nome de toda a comissão organizadora, boa noite, Tucci! Estamos chegando a partir de agora. Boa noite, galera da arquibancada, boa noite! Boa noite a cada um de vocês, a galera da arquibancada aqui, boa noite! Veja, está fluindo a mão hoje, barbaridade! A galera do camarote lá, boa noite! Todos vocês aqui à pista, meus sinceros, boa noite a cada um de vocês. A partir de agora, começa o trabalho da equipe do Soprato. Boa noite a você, meu grande irmãozão, parceiro dos grandes comentaristas de rodeio, Johnny Salir. Boa noite, meu parceiro Anderson Prado. Seja bem-vindo para narrar as fortes emoções do segundo plural. A partir de agora, com o vivo dele, Anderson Prado. Vamos embora, vamos lá, primeira e toda a equipe do Soprato ele. Bruno Antônio de Morungaba, São Paulo. Ele é da instância climática, ele vem de Morungaba. Touro, Pretouro, confusão da CIA Goiano, Johnny Salles. Olha, meu parceiro Anderson Prado, conheço bastante os trabalhos do meu parceiro Marrom de Morungaba, um dos finalistas de Sumaré, finalista também em Itatiba, finalista junto comigo no Rancho Senat no ano de 2014. Sabe montar em touro, e essa montaria vai pro meu parceiro Miguel. Aí vem o centrado, pediu, porteira lançou, viajou, decolou, é touro, confusão do Goiano, porta negra, não, linda, levanta, tudo, uma, duas, três, quatro, por agora, Anderson Prado, pediu, porteira lançou, viajou, decolou, linda, sensacional, descontrolou, Johnny Salles. Anderson Paz. Final de positivo, lançou, viajou, decolou. É Torama do Goiano. Morta nele, morta nele, Juliação de Anissante. Anderson Prado. Dando tudo por lá. Final, balançando pra lá. Ele vai pedindo calma novamente. Ajeitando o sinal de positivo, viajou, decolou. É Toro, Moscou da companhia RS. Liga sensacional. Acompanha ele tudo agora, Anissante. Anderson. Mostrei na noite de sexta-feira. Ele é de Morungaba. Eu conheço os trabalhos dele. Carlos Eduardo de Morungaba, um grande bom profissional. Touro pra ele, touro relâmpago da companhia Goiânia, Johnny Salles. Olha, meu companheiro Anderson Prado. Esse competidor mês passado foi finalista em Monte Alegre do Sul. Semana passada, finalista em Morungaba, na sua casa. Finalista em Amparo. Finalista em Sumaré. Finalista em Atibaia. Mais de 30 mil reais em prêmios pra cima dele, Duzinho. Prepara tu e o tio aí, vem mostrar na noite de sexta-feira. Vamos embora, Carlos Eduardo de Morungaba, é o Du. É o Eduardo e vamos embora, vai conduzindo todo o relâmpago da companhia Goiano. E achegando de ouvido as máquinas no rodeio. Achegando tudo por ali, levou o queixo no peito. Jogou o chão, sinal de positivo, viajou, decolou. Linda, sensacional, fica nele, Eduardo. Linda, uma, duas, levanta, tudo de propósito. Anderson Prado. Sinal de positivo, lançou, viajou, decolou. É todo o gringo do Goiano. Linda, sensacional. De Anissales, foi tudo embora. Olha, gente, não é demérito nenhum cair. Apareceu lá no Facebook, Michel MM Telões. Você pode levar para teu evento, para tua cidade. Aí o melhor daí da filmagem, meu grande amigo Michel, da MM Telões aí. Valeu, Michel, pelo carinho, pela parceria com a gente. Vamos lá! Vem ele sim, prontinho lá no tom. Bruno Soares Vasconcelos, grande bom profissional. Ele vem da terra do Cabo, vem de Japariúna. Touro, Pelé, Touro, Cabaré da Cia, BM, Johnny Salles. Olha o Vasconcelos de Japariúna. Pediu, porteira lançou, viajou, decolou. É Touro, Cabaré da Companhia BM, Johnny Salles, o astronauta caiu da lua. Anderson Prado. Touro, Pelé, Touro, arraso do Goiânia. Ele achegando.
ouvindo FIA 5 estrela, ajeitando o sinal de positivo, pediu o porteiro lá sobre a roda, falou, é dourado do goiano, linda, mas afano, fica nele, Werner, judiação, Jones, Jones Salles. Anderson Prado. Anderson Prado, aqui o lema é humildade. Durlan parecido de Garulhos, ele vem da selva das pedras, vem da selva das pedras, ele é bom profissional. Touro, ele é touro novo, astro do goiano, Jerry Sally. Rapaz, esse touro é muito complicado. Cia do goiano, Cia 5 estrelas, touro novo, astro pra ele. Vamos ver se ele venta os 2 segundos. É agora, Duque, cowboy. Vamos embora, Durlan parecido. Ele é da selva das pedras, vem dos ranha-céus, vem dos ranha-céus de pedra, vem de Guarulhos, São Paulo. É touro, ele é touro novo, astro do goiano. Ele bate em sinal de positivo, pediu o porteiro, me ajuda, falou, linda, sensacional, novo astro do goiano. Corta, judiação, afastou da fora de Unisar. Anderson Prado. Olha meu parceiro, Anderson Prado. Ele se dobra com Horácio de Valinhos, agora tudo certinho. Touro, ele é touro atrevido da companhia dele, do meu grande amigo Bruno. Ele mora, pediu, porteira, lança, minha filha, decolou. É touro atrevido da BN, linda, sensacional, desceu muito de bola, Jones Salles. Portando, sinal, pediu, porteira, lança, minha filha, decolou. É touro, tudo é do banheiro, linda, sensacional, a lua caiu no céu, Jones Salles. Marcou presença, levou lá, era Santa Catarina contra o estado de São Paulo. Ele foi, lutou e trouxe para o estado de São Paulo o título de campeão do rodeio de Santa Catarina. Vamos embora. Pediu, porque ela lançou, rodou na boca do balaio, pastor. Agora, Jones Salles. Anderson Prado. Pense assim, gente, amanhã é um dia diferente, um dia melhor após o outro. Não vamos pôr uma pedra na vida de alguém, que a vida na frente pode pôr um muro na nossa frente. Não vamos dar um tapa no rosto de alguém, porque a vida lá na frente pode dar um soco. A vida da gente é que nem uma roda gigante. Uma hora estamos lá em cima, outra hora estamos aqui embaixo. Não me importa o seu dinheiro, não me importa a sua casona, se você é milionário, se você mora num casebre, se você mora numa mansão. O final de tudo nós é um só. É para baixo de 7 palmos de terra e ponto final. Então, um forte abraço desse vídeo logo do Anderson Prado. A humildade sempre no coração de todo cada um de vocês. Papai do céu ilumine o retorno de cada um de vocês. Tchau, Tchuti! Tchau, Tchuti! Até amanhã! Sidney Almeida. Parabéns meu parceiro Anderson Prado pelos seus trabalhos noite de sexta-feira. O parabenizo pelo excelente trabalho em Tuiuti, São Paulo. Reassume o curral de elite a partir de agora, narrando as últimas montarias de Bragança Paulista para o Brasil, meu parceiro Sidney Almeida. Opa, no Tuiuti, estamos de volta, vambora para as últimas 5 da noite de sexta-feira. Já vamos então lançando ali Wanderson Tafarel. Ele vem de Conchalo na boata da BN para ele. É portão da creme. Tudo certo ali, é tudo de 2018. Vai lançando então, é o bom profissional. Vem comigo, Brutão. Na pressão. É o jeito que eu gosto do Anderson Tafarel, tudo certo então. Tá tudo preparado ali, vem de como chama o ato pra ele, é da BM, vai lançar! 5 motos, sabe montar em prêmios, e a partir de agora, vai nele! Essa apoiada vai embora, Anderson, no brinco, chama ali, tudo pra ele, o menino, vai direto, meu parceiro, sensacional, Johnny Salles, foi tudo embora! Agora é com você, Sidney Almeida. Deixa comigo, vambora, Jean. Ele vem produzindo, veio de longe, cara, matar tudo, a mega sina pra ele. É do Bruno, deixa rodar na conta do balaio, foi tudo embora, Tony. Sidney Sorocaba, é o mistério, foi tudo que vai falar nele. Pula o final, deixa rodar, menino, chama ele pra dançar. Boa, menina ali, abre a espora nele, sensacional, lá, Tony, foi tudo embora. Sidney Almeida.
Olha o meu pelo vai embora. KSR, a mulher da vida, pelo Corinthians, ele é Luiz. Agora abriu a porteira, e ele é o terceiro andar, meu Deus do céu. Abriu a porteira, vai embora, menino. Botou opinião do jeito que o povo gosta, vai com ele, Tuti. Você espera, Crope? Abriu, vai embora, terra boa. Touro duro que saiu, confusão. Eu falei que ele é bom, abre espora no touro. Vai com ele, Tuti, vai com ele, Tuti. Bate palma, incentivo, incentivo, incentivo. Boa, é rasteiro. Abriu, abriu a porteira, vai embora, menino, pô, na pitada, deixa rodar. Chama ele pra dançar, meu amigo André Guedes. Pô, menino, se ele se acionar, vai com ele, Tuti. Pode sair fora, pular. Sidney Almeida.